Salve, salve, Santistas Defensivos de todo o Brasil, de todo mundo. Aqui quem fala é o Jean Carvalho, Enciclopédia. Desde já peço que curta, se inscreva, compartilhe no canal. Se possível, se inscreva lá no Falando de Santos FC também. Vemos aqui para falar do líder do Santos Futebol Clube, que venceu o América Mineiro por 3 a 0 na Vila Belmiro. E com esse resultado acaba se tornando o líder do Campeonato Brasileiro, né? Mas no seu trabalho, na escola, dá para tirar aquela poeira com os rival, né? Se vai ser ou não depois, mas dá para tirar uma poeirinha, uma poeira na cara deles por enquanto, né? Eu não gosto de segue o líder, não. Vou brincar com os caras com segue o peixe, segue o peixe. O Santos hoje, enfim, para mim uma vitória incontestável, foi melhor que o América Mineiro do início ao fim do jogo. Enfim, tivemos uma partida onde o time foi equilibrado da zaga no meio e no ataque. O Santos, desde o início, foi melhor que o América Mineiro. No começo do jogo, o Santos estava até com dificuldade um pouquinho para criar jogadas. Teve uma finalização do Marcos Leonardo. Uma do Léo Batistão ali, mas do Marcos Leonardo até ofereceu um certo perigo. E o Santos foi tentando chegar no gol do América Mineiro, mas com dificuldade conseguia chegar através de roubada de bola e contra-atacando o adversário. Até que numa jogada do Ângelo, o Ângelo espera o Marcos Leonardo se posicionar. Cruza na área, o Marcos Leonardo, inteligente, cabeceou no contrapé do goleiro, abriu o placar para o Santos, 1 a 0. Aí o jogo começou a ficar melhor ainda para o Santos, né? Pelo fato do América Mineiro ter que vir para cima, e aí é do jeito que o Bustos gosta, com 1 a 0 o adversário vindo para cima. O Santos encerrou o primeiro tempo com 1 a 0, não teve tanta oportunidade, mas começou a ter o contra-ataque para ele. Faltou caprichar um pouquinho no passe, mas ele começou a ter o contra-ataque para ele. No segundo tempo, o Santos mudou a postura, né? No primeiro tempo, o Santos estava em cima do adversário, intensidade lá em cima. No segundo tempo, até teve intensidade, mas nas horas certas, nos momentos certos. O Santos ficou esperando o adversário mais ainda, né, do que no primeiro tempo. E o América até teve algumas finalizações, mas sem perigo algum. Não é à toa que o João Paulo mal fez uma defesa, soubeu nenhuma defesa assim difícil no jogo. E o América veio vindo para cima e o Santos deixando o América vir, porque quando o Santos apertou, ele roubou a bola. E teve um contra-ataque. Quando o Santos quis marcar lá na frente, ele roubou a bola. Quando ele quis ser protagonista, né, digamos assim, quando ele quis ser protagonista do jogo, ele foi. Então, se o América pressionou um pouquinho ali no segundo tempo, foi porque o Santos permitiu para que tivesse mais espaço para poder contra-atacar, né, e usar a velocidade. Foi isso que aconteceu. O Santos faz o segundo gol, né? Numa jogada que ele rouba a bola, o Ângelo puxa o contra-ataque. Aí ele toca ali no Batistão, o Batistão finaliza, tem um bate-rebate ali. E o Zanocello se joga na bola e acaba fazendo o gol. O VAR olhou ali, mas é totalmente posição legal. Depois o Santos ainda teve algumas jogadas, mas faltou caprichar no contra-ataque, assim como no segundo no primeiro tempo. E numa jogada de escanteio, onde o Michael escora de cabeça, o Zanocello faz 3 a 0, teve calma para finalizar. No primeiro tempo poderia estar até 3 a 0 já no primeiro tempo, né? Teve a chance do Marcos Leonardo, que eu lembrei agora aqui, que ele finaliza, o Jailson defende. No rebote, o Jailson faz outro milagre. E no resumo geral, o Santos mereceu ganhar do início ao fim. Vitória convincente. Santos atropelou o América Mineiro.
Jogador a jogador hoje é bem simples. O João Paulo pouco participou, partida ok. O Madson, gostei demais da partida do Madson hoje, tanto ofensivo como defensivamente. No finalzinho ele tomou os dribles do Pedrinho ali, porque já ele tava, parecia já cansado, né? O Maicon arregaçou de novo hoje, tanto no alto quanto por baixo. E a saída de bola do Maicon, muito boa hoje também. Maicon hoje, só elogios. O Bauerman fez uma partida segura, é uma partida ok. É, o América jogou pouco pelo lado esquerdo do Santos, né? Ele atacava o nosso lado direito. Até o próprio Lucas Pires também, apesar do que foi um dos que mais desarmou, ele desarmou mais no meio lá no ataque do que na defesa, né? O América pouco foi pelo lado dele ali. Mas uma ótima partida do Lucas Pires. Ataca bem, né? Virou uma das principais jogadas do Santos, é o Lucas Pires atacando. Se manter esse ritmo, deve ir para Europa. Se bobear, é nesse ano mesmo, viu? O Rodrigo Fernandes tá em todos os cantos, desarma. É, quando tem que fazer falta, ele faz mesmo. Ele não desiste de nenhum lance. Com a bola no pé, hoje eu já não achei tão bom igual as outras partidas. Mas assim, foi boa a partida, tá? Foi boa. Não foi igual as outras que de rasgar elogios. Mas foi uma boa partida. Já o Zanocello fez dois gols. Fez dois gols. Mas é difícil, né? Como eu falei na minha live lá, é difícil analisar a partida do Zanocello. Porque se você tirar os dois gols, não foi tão boa. Mas o cara fez dois gols. Então, como é que vai contestar o cara que faz dois gols? O Léo Batistão, gostei. Aguerrido, raçudo, participando, buscando criar oportunidades, inteligente, certos momentos. Boa, até ótima partida do Batistão. O Marcos Leonardo vinha apagado no jogo porque a bola não chegava, né? E na jogada de extrema inteligência do Ângelo, fez o gol. Após o gol, começou a ter espaço para ele jogar. Ele foi bem na partida. O Johan Julio, hoje ele. Contra o Coritiba ele foi mal tecnicamente, mas foi importante porque ele se sacrificou pelo time na marcação, ajudando. Hoje nem isso ele fez. Hoje ele foi muito abaixo. O Bustos acertou em cheio tirar ele já no primeiro tempo. E melhor ainda pôr o Lucas Braga, porque com 1-0 o Lucas Braga fica muito útil, né? Ele ajuda na marcação e tem velocidade pro contra-ataque. Então, Bustos matou a pau aí, foi certinho. O Ângelo, para mim, foi o melhor em campo, decisivo na hora que teve que ser, na hora que tava 0-0, o time com dificuldade para criar. Ele acha uma jogada pro Marcos Leonardo, né, que saiu o primeiro gol. O segundo gol ele participa puxando o contra-ataque. Cada vez mais, para mim, tem que estar jogando Marcos Leonardo e Ângelo junto. Se entrosar cada vez mais esses dois, o Santos só tem a ganhar. O Bustos, principalmente pela substituição do primeiro tempo, gostei. Acho que na Vila ele faz certinho o jeito do Santos jogar. Falta ele melhorar fora de casa. Acho que ele inventa às vezes, não precisa inventar. E não precisa recuar tanto na Vila Belmiro, no meu entendimento. Mas é o estilo dele. Mas na Vila Belmiro tá me agradando. O time vem bem. Isso que importa. Ganhamos, tinha que ganhar dois jogos em casa, a gente ganhou. Isso é o que tem que ser ressaltado aqui. Valeu a vitória, valeu os 3 pontos. E é seguindo essa caminhada rumo aos 46 pontos aí. Depois a gente pensa no que vai fazer. Mas até o jogo de São Paulo, vale a brincadeira lá com os rivais lá. Segue o peixe, que vale a resenha. Mas a gente sabe que o nosso foco é os 46 pontos. Beleza, meu? Muito obrigado até aqui. E, cara, tamo feliz, o Peixão ganhou. Vamos poder cantar meu samba de boa. Alegre, feliz. E, ó, o Peixão ganhou, moleque. Até aqui, segue o peixe aí, malandro. Segue o peixe aí. Vamos que vamos. Valeu, Santista Depressivo de todo o Brasil. Tamo junto. Segue
O peixe, irmão, não adianta chorar. Reclama com a tabela lá. Por enquanto, segue o peixe. Sem mais.